Oi, gente! Construa para sobreviver. Qual será o desafio que teremos que enfrentar hoje para conseguir sobreviver? Temos 42 segundos antes que peguem a gente. Então, a gente tem que conseguir sobreviver até lá. Eu vou pegar alguns blocos para ver se a gente consegue ficar mais alto possível depois. Vamos escolher o verde. Ou o marrom. O marrom também é bem legal. Podemos pegar mais blocos. Qual será o personagem que irá assustar a gente? Ai, meu Deus, eu tenho que correr. Antes que peguem a gente. Eu vou ficar bem alto para ele não alcançar a gente. Ai, eu caí. Não me peguem, não me peguem. Os meus amigos estão bem alto. Eu acho que nenhum perigo vai correr ali. Ainda faltam 20 segundos para a gente conseguir sobreviver. Qual será o próximo vilão que irá nos assombrar? Vamos pegar mais blocos e construir um lugar bem bonito. Eu quero amarelo. O amarelo é bem bonito, vocês não concordam? Olha que legal, aquele ali tá fazendo um jardim. E aquele fez uma casa flutuante. E aquele está igual eu, cheio de pecinhas aleatórias. Podemos deixar mais bonito, né, gente? Vamos tirar alguns blocos para fazer uma construção bem bonita. Que cor vocês gostam mais? Deixa aqui nos comentários. Eu quero colocar azul. Olha, já chegaram. São Amongs do mal. Temos que nos proteger deles. Eu acho que eles não sabem pular, mas é melhor a gente não arriscar, né? Já que eles são muito do mal. Eu vou descer. Eles estão ali e estão armados com faquinhas e espadas. Ainda bem que eles não podem entrar. Vou remover esse bloco e construir mais. Acho que aqui eu não consigo. Temos alguns segundos antes do próximo vilão chegar. Espero que a gente consiga fazer pelo menos um murinho.
Tá ficando bem divertido, né, gente? Talvez essa torre esteja um pouquinho alta. Os próximos assassinos chegaram e eles sabem pular. Tenho que me proteger. Ah, não! Eu fui pega! Não podemos mais deixar isso acontecer. Temos que tomar bastante cuidado, mas acho que eles ainda estão lá fora. É muito perigoso. Ai, meu Deus! Eles entraram! A nossa taverna não está muito segura, não é mesmo? Vamos tentar criar blocos para tentar evitar eles. Não consegui. Ai, meu Deus, eu morri 3 vezes. Vamos ver quais são os próximos vilões. E tentar ficar mais segura. Vamos tentar blocos de outras cores para ficar mais divertido, vocês não acham? Bem colorido e bonito. Vocês gostaram desse roxinho? Eu achei muito bonitinho. Será que os meus amigos conseguiram sobreviver? Que legal! O meu amigo vizinho fez uma torre. Uma mega torre. Aqui de cima a gente tem uma visão muito melhor, não é mesmo? Ai, estão tentando subir para me pegar. Eu tenho que fugir deles. Ai, eles estão tentando subir. Espero que não consigam. Eu estou bem alta. Olha, estão tentando atacar os meus outros amigos também. O que vocês acham? Vamos conseguir sobreviver? Torça aqui por mim e digam: sobreviver! Conseguimos! Eu e o Lucas. Lucas, com certeza, é o da torre. Vamos descer então. Qual será o próximo vilão que irá nos atacar? Vamos usar outras cores para deixar a nossa casa bem bonita e conseguir nos proteger. Eu quero rosa. Vai ficar bem bonito junto com o roxo. Vocês não acham? Esse meu jogo me lembrou outro joguinho. Vocês conhecem o Minecraft? É um jogo muito divertido. Se vocês quiserem, eu posso jogar também. Mas antes a gente tem que conseguir sobreviver. Então vamos lá. Ah, e eles também sobem. A gente tem que subir mais rápido, mais rápido. Eu acho que eu não vou conseguir sobreviver dessa vez. O meu amigo tentou me salvar, correndo deles.
Ah, ele foi morto. Estão subindo mais rápido. Será que vão conseguir me alcançar? E se eu desmanchar todos os blocos? Eles vão cair também. Não vão? Ai, eu morri. Eles eram muito fortes. Eu acho que eu não iria aguentar. Eles estão ainda lá fora? Não, acho que eles já saíram. O nosso mundo ficou bem divertido, né? A gente pode colocar mais cores. Que tal amarelo? Amarelo é bem legal. E bem divertido, parece ouro. O nosso mundo está cada vez ficando mais e mais divertido, vocês não concordam? Vamos apagar alguns blocos? Ficou um flutuante lá em cima. Qual será o próximo vilão que irá tentar nos assustar? Ai, meu Deus, são gatos gigantes. Eu tenho que fazer mais blocos para fugir deles. Que assustador. Eles podem nos pegar. Olha quantos gatos. Eu acho que o meu amigo vizinho Lucas morreu. Será que vou conseguir sobreviver? Tem tantos deles. Faltam 0 segundos. Eles desapareceram. Agora estamos seguros. Obrigado, pessoal, por ter me ajudado a sobreviver hoje. Deixe o seu like e compartilhe com os seus amigos. E não esqueçam de deixar aqui nos comentários, tá? Muito obrigada e beijos e tchau! Até o próximo vídeo!